Olá gente, mais um vídeo pessoal para o nosso canal do YouTube Hélio Albuquerque. Tá aqui, a gente está fazendo um vídeo aqui da fazenda aqui no estado do Maranhão. Sempre a gente está passando e está filmando, pessoal, um vídeo curto para o nosso canal. Tá aqui o vídeo da fazenda aqui no estado do Maranhão. Só lembrando gente que a gente está na Baixada Maranhense. Tá aqui a fazenda, bastante pasto, a roçona aqui cercada, a fazenda bem organizada. Aproveita e se inscreve no nosso canal. Comenta, gente, compartilha. E agradecer a todos vocês inscritos, que são inscritos no nosso canal. E tá aqui, ó, fazendona aqui no estado do Maranhão. É um vídeo curto para nosso canal do YouTube Hélio Albuquerque. Agradecer a todos vocês que nos acompanham sempre. E é isso aí, gente. A gente sempre tá buscando imagens lindas como essa. Vídeos para nosso canal. E valeu, até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos. E é isso aí, pessoal. Fui.